Até que ponto a gente conhece as pessoas ao nosso redor ou que fazem parte do nosso cotidiano? O elegante suspense policial Um Pequeno Favor fala sobre isso e contestou a crítica. Olha só. Na história, Stephanie é uma mãe que dedica seu tempo à criação do filho e ao trabalho como vlogger. Sua rotina toma um rumo misterioso quando sua amiga Emily desaparece sem deixar rastros, dando início a uma trama cheia de surpresas e muito suspense. Poking around in her past, you're gonna find something that is terrifying. She was not a normal person like you or me. I've never seen such a beautiful girl. Wanna be so invisible. Smell her, Sean. I smell her perfume like a ghost. It's just you being paranoid. I saw my mom. She told me to say hi to Stephanie. A direção é de Paul Feig, o mesmo de O Sonho de Liberdade, lançado em 2003. Nos anos seguintes, muito de sua filmografia incluiu filmes mais leves, como Missão Madrinha de Casamento, As Bem Armadas e Caça-Fantasmas. Além de trazer as boas atuações das atrizes Anna Kendrick e Blake Lively, Um Pequeno Favor também tem mulheres fortes atrás das câmeras. A história é baseada no romance da autora americana Darcy Bell e a adaptação para o cinema ficou a cargo da roteirista Jessica Sharzer, que também escreveu Nerve, Jogo Sem Regras. O interessante aqui é que o roteiro traz diversas surpresas, mesmo para quem já leu o livro que inspirou o filme. People do terrible things for their own reasons. I want to know your secret. Tell me. Se você gosta de uma história cheia de reviravoltas, Um Pequeno Favor é uma boa dica e já está em cartaz nos cinemas. Conte a sua programação e um ótimo filme!